Bom, eu vou falar um pouquinho aqui sobre a utilização do meu teclado, né? O mais recente que eu comprei, que foi esse daqui, ó. O Keychron K8. Keychron é fogo. Bom, esse teclado é um teclado de modelo TKL, né? Inclusive eu fiz um vídeo de unboxing aí, recentemente, falando um pouquinho da minha experiência e tal. E eu não soube falar muito dele no vídeo, né? Porque eu não tinha usado, então não tinha uma noção real do que esperar do teclado. Agora que eu já tenho algumas semanas com ele, então agora sim eu sei o que falar, sei os problemas que eu tive, coisas que eu adorei e etc. Vamos falar um pouquinho sobre a parte de usabilidade dele. Bom, em relação à usabilidade, o que eu tenho para falar a respeito de conforto. Foi muito bom. A adaptação com ele foi sensacional e uma coisa que eu gostei muito de utilizar esse teclado foi eu consigo de fato utilizar por horas. Como eu trabalho com programação e tudo mais, frequentemente eu tenho que ficar digitando no teclado e tal, então muitas vezes quando eu fico só no teclado do notebook, algum teclado que seja de fato ruim, meus dedos doem. Tipo, eu não sei se isso é comigo, mas acontece no meu caso. Então meus dedos doem, às vezes eu sinto travar um pouquinho. Aí eu vou, faço o exercíciozinho na mão, dou um tempinho de uns entre 3 a 5 minutos. Então eu volto normal e continuo. Porém, com esse teclado da Keychron eu não senti isso. Uma coisa que eu senti é que tipo, eu simplesmente digito e não sinto muito o peso das teclas. Então eu gostei demais disso daí. Achei sensacional essa parte. E outra coisa assim, que eu tenho pra falar é que em comparação ao meu teclado MK470, que é um outro vídeo que eu tenho aqui no meu canal, ele acaba sendo muito melhor para você ficar diversas horas digitando. Então tipo, acaba sendo muito, mas muito bom. Realmente eu gostei muito dessa parte. Em relação à ergonomia, por exemplo, dá pra ver que o teclado ele é um pouco alto, né? Então, ó, olha isso aqui, ó, um tijolo perto do outro teclado que eu tenho. Mas foi fácil me adaptar a isso? Foi extremamente fácil. Eu realmente consegui me adaptar. Não tive nenhuma dificuldade nem nada. Gostei bastante da experiência que eu tive. Gostei realmente. Então essa parte não tem muito o que falar. Uma coisa legal, o fato dele ser TKL, e ele é um pouco reduzido, né? Então, tipo, aqui ele não tem um frame muito grande, sabe? Tipo, às vezes tem umas sobras em alguns modelos de teclado, e ele, como ele não tem isso, ele acaba sendo bem compacto. Então, tipo, em relação à minha mão, ó, olha isso. Seria 1,5 palmo em relação à minha mão. E isso eu achei sensacional. Gostei muito. Não incomoda, não fica batendo com o mouse enquanto está usando. Ou então, por exemplo, você posiciona o teclado na mesa e aí fica um espação pro teclado e para sua mão mexer com o mouse fica um espacinho e tal. E acaba, pelo menos, acaba me incomodando com um teclado que eu tinha que ainda tenho, né, da Logitech, que é o G203, eu não lembro. É um de membrana full size dele. Da Logitech, da linha Gamer dele, os mais basiquinhos. Mas voltando a falar um pouco do teclado aqui. Em relação à ergonomia é isso. Tranquilo de se adaptar, super confortável para digitar. Em relação ao espaço, vale muito a pena. Eu gostei bastante. E o fato de eu ter escolhido o TKL então foi melhor ainda, porque eu tenho as teclas de seta, tenho a tecla de page down, page up, home, end, tudo mais. Então tá tudo ali de fácil acesso, não tenho que ficar fazendo muita combinação com FM e tal, não tenho muita experiência com isso. Mas eu fiz um negócio aí que acho que minha esposa vai reclamar, porque eu acabei comprando um teclado 60%, então vai dar pra eu ter uma experiência real, né? Em breve, assim que chegar, eu já faço um unboxing, já faço também, pouco tempo depois, um vídeo de uso comparando. Bom, vamos lá. Em relação à configuração. A configuração deles, tipo, eu já tinha comentado no outro vídeo, pode ser tanto via Bluetooth quanto cabeado. Como foi a minha experiência com essas duas situações? Eu estou preferindo utilizar ele cabeado. Por quê? O Bluetooth eu tive alguns problemas. Qual é o primeiro problema que tipo, mais me incomoda? Eu sou muito imediatista. Então, tipo, eu gosto de fazer as coisas, eu gosto que seja rápido. Eu não quero ter que esperar para fazer alguma coisa. E uma coisa que estava me incomodando muito é que às vezes ele levava uns 5 a 10 segundos para voltar a funcionar quando ele saía da hibernação dele. Aí eu não sei se tem a ver um pouco com a minha instalação do Windows, que pode estar ruim e tal, alguma coisa do tipo. Ou uma questão de configuração, tipo, o driver não tá legal e tudo mais. Mas eu sei que essa parte me incomodou muito, então acabei desistindo e fiquei só com a cabeada. Pra mim tanto faz? Pra mim tanto faz, porque basicamente eu fico só no Windows o tempo todo, né? E agora eu uso o notebook da empresa, então não tem nem a necessidade de ficar fazendo a transição. Mas quando eu fazia a transição entre Linux e Windows, cara, isso foi péssimo, foi uma experiência horrível. Porque às vezes o teclado não reconhecia o comando, ou quando eu reconhecia ele colocava, sabe, pra parear e não pra fazer a troca.
Mas aí, tipo, repito, pode ter sido cabacice da minha parte, mas eu odiei esse item, tipo, eu não gostei, cara. Foi muito ruim a experiência. Mas, se isso daí não foi um problema pra vocês, pra mim foi. E uma coisa que é complicada, né? Tipo, eu paguei pouco mais de R$ 500, então você pagou uma grana dessa. Tipo, mais de R$ 500. E passa por esse perrengue, irrita, sabe? Mas é aquilo, parte desses 500 a gente sabe que é imposto, né? Então, tipo, no Brasil a gente tem que já pagar o dobro em tudo. Mas é o que é. A respeito da utilização cabeada, vale a pena, vai funcionar perfeito e tudo mais. Bom, em relação aos efeitos de iluminação, né? Então vamos imaginar aqui assim, deixa eu ligar, né? Os efeitos de iluminação. Eu utilizo só assim, iluminação fixa e vamos embora trabalhar. Não tem muita frescura com esse negócio de eu gosto do modo wave, eu gosto que pisca, eu gosto que enquanto eu digito ele mostra somente as teclas da região em que eu digitei. São legais, são sensacionais os efeitos, mas efeito, tipo, utilização prática disso não tem nenhum. Então, meio que se dane isso pra mim. No entanto, gostei demais da quantidade de efeitos de iluminação, bem legalzinho, impressiona todo mundo que vem aqui e pergunta como que é. Aí eu mostro e tal, a pessoa fala, nossa, que sensacional, mas eu só uso com a iluminação fixa mesmo, e é isso aí. Até mesmo porque, tipo, foi o que eu disse, eu não comprei pra ser gamer, eu já não escolhi uma versão RGB por causa disso, também por uma questão de preço, né? O preço fica muito alto só pelo fato de ser RGB. Fácil acesso, as teclas multimídia dele vale a pena na questão de aumentar brilho, diminuir brilho, aumentar volume, diminuir volume, passar música, voltar e etc. Eu não baixei o software da Keychron, até mesmo porque todas as funções que tem no teclado me atendem muito bem. E o legal, isso é sensacional. A mesma configuração que está para Windows funciona para o Linux, desde que você não tenha que baixar o software e tal e fazer alguma personalização, alguma coisa do tipo. Funciona nos dois sistemas operacionais, não tive o que reclamar, funcionou super bem. Limpeza dele eu gostei bastante. Tipo, você não precisa se matar tirando todas as teclas, ou se quiser tirar todas as teclas para poder limpar melhor e tal. É super fácil, não dá muita dor de cabeça nem nada. Eu gostei bastante dessa parte, achei super cômodo. E assim, basicamente isso, né? Vamos para nossa conclusão aí. Vale a pena, sim ou não? Pelo preço, pode não valer a pena para algumas pessoas. No meu caso, achei que valeu, porque esse foi um das poucas coisas aqui que eu utilizo para trabalho que eu comprei de fato o que eu quis. Que eu pesquisei, vi propaganda, tal, vi várias reviews e assim, valeu muito a pena para mim. Apesar desse problema com o Bluetooth e tudo mais, mas aí é o que eu disse, talvez possa ter sido uma cabacice da minha parte, não saber configurar tal. Gostei demais. Uma outra coisa que eu achei sensacional, apesar dele ser mecânico, né? Apesar dele ser mecânico, o barulho dele não incomoda, principalmente à noite, que eu posso ir digitando aqui e tal. Até tô forçando um pouco para poder sair o barulho dele no áudio da câmera. Pra mim tá super ok, não é alguma coisa que você fala assim, poxa, é horrível, né? Incomoda demais, não. E não esquece que eu comprei o Brown. Eu optei justamente por isso, para não ter aquele barulhinho de clique, né? Que no caso acontece com o azul. O barulho das teclas batendo no frame assim no teclado, né? Apesar de ser ABS, eu pensei que ia fazer barulho pra caramba, mas não faz. Eu não precisei, por exemplo, apelar para o que eu vi em alguns vídeos do YouTube, que é o pessoal colocando algumas espumas para abafar. Não houve essa necessidade, pra mim tá super ok. Duração de bateria, como eu só uso cabeada, eu não senti isso. No entanto, quando eu tava usando só Bluetooth pra ver qual ia ser a experiência, pra mim foi ok. Eu fiquei uma semana tranquilo, mas porque a parte de luz, o LED dele, eu só ligo mesmo à noite, ligo por 1 hora, 2 horas. É um uso bem normal, assim. Eu acho que vai ser a maioria do uso de todo mundo que comprar. A não ser que você queira que isso aqui vire um abajur, né? Então, aí você vai deixar ligado o tempo, não vai ter que ficar carregando com frequência.
No meu caso, não foi o que aconteceu. Tá sensacional. Em relação a preço, eu achei ok por algo importado e por tipo ser algo muito recomendado por diversos youtubers. Inclusive teve o que me fez falar eu vou comprar foi o Fábio Akita, né? Porque ele tava comparando com os outros teclados que ele tem e ele comparou isso aqui com o Razer dele e poxa, ele comparando com o Razer dele e gostou muito da Keychron, então é sinal de que já vale a pena, porque ele tem um parâmetro muito melhor que o meu. No meu caso, eu saí do MK470, não é uma coisa, não é um material que você fala, meu Deus, é sensacional. É muito bom, é muito bem construído, vale a pena para ser um teclado para você levar dentro da bolsa, assim, tipo, você precisa ir para o escritório, você trazer para casa. É sensacional o MK470, porque já vem com mouse, então você não tem que ficar levando nada separado, não precisa de dongle nem nada, só pega e conecta o dongle USB dele, você não precisa ficar comprando aqueles grandes que tem várias conexões. Sensacional para portabilidade. No entanto, tipo, eu quero ter prazer ao digitar, quero trabalhar e realmente gostar, estar confortável. Esse da Keychron arrebenta, cara. A sensação quando você pega nas teclas, quando você sente o toque das teclas, né? Ela é firme, não balança na sua mão. Então, tipo, apesar da tecla ser um pouquinho alta, deixa eu ver se eu consigo mostrar aí, ó. A tecla é alta, na hora que eu coloco o dedo não fica trêmulo, não, eu consigo bater e de fato vai, eu não tenho que ficar me preocupando em, por exemplo, não está estável, que nem acontece muito com o teclado barato, né, que você, só de encostar você sente que a tecla faz assim, impressiona, tipo, ela treme um pouquinho e aciona a ação dela. Então, por conta disso, pra mim valeu muito a pena, apesar de ter a questão emocional, né? Se é algo que eu quero muito. Mas pensando de forma racional, teve vários pontos positivos, assim como teve os negativos. Apesar de que parte dos negativos pode ser culpa minha, de fato. E, gente, valeu muito a pena. Se vocês forem comprar e houver a possibilidade, compra pelo AliExpress. Eu, pelo menos até o momento, dá pra recomendar. Eu tentei pela Banggood, mano, foi horrível a experiência, eu não gostei. Teve uma compra que eu fiz que eles simplesmente cancelaram sem aviso. Quando eu fui ver, eles falaram que eu tinha que me virar sozinho para conseguir o reembolso. Então a experiência foi péssima. E pelo AliExpress, em 10 dias estava na minha casa. Tipo, realmente 10 dias corridos, desde que eu comprei já estava na minha casa. Então, recomendação, vai pelo AliExpress, lá tem a lojinha da Keychron, todos os modelos dele, então não vai ter dor de cabeça, beleza? E basicamente isso. Uma opinião sincera a respeito do produto, né? E uma coisa que é legal para vocês terem uma noção de tamanho. Minha mão, por exemplo, normalmente eu digito com todos os dedos. E olha isso aqui, ó. Só de colocar minha mão, já dá pra ver que eu tenho uma ocupação grande na área do teclado, que ele é bem pequenininho, é bem compacto e vale a pena. E um outro ponto. Eu não vou conseguir mostrar porque eu tô na câmera do celular, né, e tudo mais. A tecla dele fica manchinha de gordura. Tipo, minha mão sua muito. E algumas teclinhas das que eu uso mais, dá pra ver algumas marquinhas já. Então, se alguém se incomoda com isso, talvez valha a pena você comprar um outro jogo de teclas. Porque a dele marca um pouquinho, me incomoda, mas eu ignoro. E também eu não quero ficar gastando com isso daí, né? Tipo, é um dinheiro que eu não tenho. Mas, no geral, vale muito a pena. Se vocês quiserem comprar, pode ir que vai dar bom. Beleza? E é isso aí, gente. Valeu e até o próximo vídeo.